Marina Rui Barbosa te engañado o apoyo do público nas redes sociais. 6. Reproduzao. Marina Rui Barbosa continúa siendo un dos asuntos más quentes do momento. Ela viu seu nome sendo envolvido na separação de Débora Nascimento e José Loreto por, supostamente, ser o pivo do rompimento. Durante o programa A Tarde é Súa, de Sonia Abrao, o pai da atriz decidiu falar a respeito da polémica. Paulo Rui Barbosa conversou como jornalista Felipe Campos e defende Xemosa. Felizmente as persoas já entenderam o que acontece e que a Marina foi injustamente, de forma precipitada e leviana, acusada de ser a responsável pela separação do casal, desabafou ele. Paulo cutucou alguns profissionais do meio que confirmarán seu suposto envolvimento no caso, infelizmente, existem jornalistas mais preocupados em dar furo rapidamente sem se preocupar com as consequências a pesar de subirem uma negativa de uma das partes envolvidas. Pior ainda, existem jornalistas que inventam, distorceme até mesmo inventam notícias bombásticas apenas pela audiência. Não é o caso de Voces, sempre bem informados e trabalhando de forma ética, elogiou. Não queremos prejudicar ninguém. Nesse momento, o mais importante é esfriar a cabeça e deixar a poeira baixar. Marina tem histórico impecável, é exemplo de profissional, respeitadíssima e muito admirada por todos que trabalham com ela. Além disso, é também exemplo no respeito como os jornalistas e como os fãs. Estamos em paz. Temos certeza de que ela sairá ainda mais fortalecida dessa situação, finalizou. Mãe de Marina também defende a atriz Gioconda. Mãe de Marina decidiu no fim de semana fazer texto em que não cita diretamente a polêmica em que a filha está protagonizando. Ela discursou sobre simplicidade. De repente tudo vai ficando tão simples que assusta. A gente vai perdendo as necessidades, vai reduzindo a bagagem. A opinião dos outros é realmente dos outros, mesmo que seja sobre nós, não tem importância. Vamos abrindo mão das certezas, pois já não temos certeza de nada. E isso não faz a menor falta, declarou. Por fim, falou sobre o que realmente importa na vida. Paramos de julgar, pois já não existe certo ou errado e, sim, a vida que cada escolhe experimentar. Por fim entendemos que tudo o que importa é ter paz e sossego, e viver sem medo, e fazer o que alegra o coração naquele momento. Eso, concluiu Gioconda. Punto. A publicação recebe o apoio dos fãs de Marina e de famosos como Didi Wagner, Fernando Torquato e Fernanda Pontes.